Ele marcou um encontro com um cara através da internet. Ele viu que tinha uma pessoa vendendo um aparelho celular na internet. Aí ele marcou. Estou marcando. Onde é que você pode me encontrar? Aí o cara disse, lá na galeria Pedro Jorge. Traga aí o computador. Deixa aqui pra cá, deixa aqui. Deixa aqui, segura aí. Tu já viu o cabelo dele? Lá na galeria Pedro Jorge. Galeria Pedro Jorge, por favor, eu preciso falar com você. Marcaram lá no centro da cidade. Ele e o bonitão, o cabo que vendeu o celular. Celular pra ele, é. Meu filho, isso é uma testa ou é a passarela? Ou é a misterral todinha? Aí digitou, marcamos, então tá ok o encontro marcado. Foi sábado, que horas? 12 horas da tarde. Meio-dia. Eu vou lhe dar 1.200 conto. Ou você quer um aparelho celular da Xiaomi valendo 2.800 conto? Quero aparelho. Quer? Mas você não vai vender pra pegar o dinheiro, não? Pra não, lucrar. Deus me livre. Você vai querer um aparelho celular. Pra mim usar. Liga pro antes de novo aí, ó, meu amigo da XBR. Liga pra ele aí, produção. Liga pra ele. Vamos ver um desconto aí pra ele, né? Desconto de quanto? 60%. Tá bom, 60%? Tá. Tá bom? Pronto, fecha o olho. Fica se você assim. Abrir o olho... Você não vai ter a surpresa. Se você abrir o olho, atenção, produção, todo mundo com a mãozinha. Deixa o olho fechado. A mãozinha, a mãozinha, a mãozinha. Olha aí, o que vai acontecer com ele? É o Paulo. Ele foi enganado. Ele deu entrevista no Jornal Povo. Ele deu entrevista pra TVA, TVB, TVC, TVC, TVB. Mas ele disse assim, eu só vou ao programa se for do Miséria e Queima. Queima no queima? Queima em queima? Ei, galera do Silpé! Alô, galera do centro de São Gonçalo do Amarante! O Miséria em Queima não queima! Eu vou dar agora, viu? O desconto de 60%, mas você vai ter que dar um beijo no Felipe. Tome aqui, ó, tá vindo. Aí, ó, pode olhar. Uma, duas, meia, já vai. Olha. É um Note 8. É o Note 8. Redmi Note 8. Cara, tá todo mundo querendo esse celular. Olha ele louco pra pegar o celular. Louco, tá vendo? Oh, meu Deus. Tá vendo? Então, gelou. Se ele congelou, tem que pegar o homem. Carlinho Cauí, por favor, pega o homem. Tem que congelou. Pegar, tem que pegar. Meu ele travou. Céu. Olha como é diferente aqui, tá vendo? Por isso que a pivetinha, a piveta da Cici. Pega o homem, meu, bota o homem lá, por favor. Vem cá, vem. Oh, meu Deus do céu. Tira o homem daqui. Coloca na cabeça. Por isso que todo mundo assiste ao Miséria e Queima. É descontração. É alegria na televisão. Pô, levanta o homem. É doido, coloca o homem. Doido, deixa o homem sentar. Sentadinho ali no canto. É isso. Doido, o homem não consegue doido. Sentar. Tem algum problema. Pô. Deixa ele aí, deixa. Bora voltar pra cá, vem cá, volta pra cá. Ó, meu filho, quero te agradecer, Deus abençoe, mas não caia mais. Quando marcarem, um negócio com você no centro de Fortaleza, não minta não. Tá, pois um beijo, Deus abençoe você. Manda um abraço, você tá feliz? Tô demais. Pula, pula. Quebra logo, se revela logo. É bicho, né? Doido, doido, doido. Pregou aí? Doido. Vai, pula, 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 se joga. Se joga.